Os idiotas vão tomar conta do mundo, não pela capacidade, mas pela quantidade. Eles são muitos. LGBT não para, comunidade Salgueiro, aqui de São Gonçalo. Comunidade tá em festa. Olha as novinhas que eu encontrei. Uma hora dessa, né? Vou perguntar elas se as mães dela estão sabendo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tem hora pra chegar hoje? Eu não, mas ela tem. Eu tenho. Hoje é quarta, já caindo pra quinta-feira. Tem aula amanhã, né? A gente não estuda, não. Não, eu só matriculando mesmo. Ué, você não estuda, não? Não, que a gente tem preguiça de ir pra escola. Qual o futuro que vocês... Vocês estão olhando assim, pô, eu quero ser uma advogada, uma enfermeira, sem estudar. Eu quero ser o quê, Pérola? Sei lá. Não sei. Ah, você não tem projeto, não tem futuro nenhum? Não. O futuro de vocês é baile funk. É. Mas qual o tipo de namorado que vocês procuram? Nenhum, eu sou casada, moço. Ah, você é casada? Casada não, né? Por causa de quê? Que a filha da puta tá por aí? Tá namorando. Enrolada. Mas sua mãe sabe que você tá namorando? Sabe. Ela mandou tomar no cu esses dias, por causa dele. É? Ah. Sabe o que ele faz? Se ele é trabalhador, se ele é envolvido? Gente, para com isso, cara. Gente, isso é bonito? Uma garota nova, bonita? Ah, moço, não pode fazer nada. É isso que você quer pro seu futuro? Sei lá. Esse é o orgulho que você vai dar pra sua mãe? Minha mãe... Pode fazer, e você? Tá na mesma vibe dela? Tá, tô. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? A Guerra do Sacolé. Aí galera, a Guerra do Sacolé aí, ó. Pegaram todo mundo. O negócio é fazer eles limpar a rua, né? A bagunça toda aí, ó. Agora eu quero ver fazer gracinha. Tava a semana toda em casa sem trabalhar. Eu saí pra rua pra fazer merda. Eu saí. Saí, arrumei um carro pra trabalhar hoje. Porra, você fazendo merda na rua, João. E quando tem festa, bolo do aniversário da cidade? Olha só o que acontece. Lembre-se, pobreza é uma coisa, falta de educação é outra. O povo já leva até uma sacolinha pra ver quem leva mais, velho. Olha, que é isso, bicho? Essa é a famosa festa da boa vizinhança. Todo mundo unido pra fazer porquice. Qual é o seu nome? Beatriz. Sabrina. Maria. E aí, estão gostando do carnaval? Claro, meu amor. Sem papo. Uhum. O que, é que vocês fazem na vida? Nada. Elas só pegam Bolsa Família e vão pros baile funk da vida. Marido dos outros. Calma, Pani. A profissão dela é pegar marido dos outros. Tem que se valorizar. Qual o tipo de homem que você gosta? Moreno. Trabalhador? Trabalhador, ela dá até risada, né? Infelizmente, a gente que paga isso daqui, né? As cria que essas pestes põem no mundo, né? Através de Bolsa Família, auxílio do governo. Cobrar pensão. Cobrar pensão da minha filha, que o pai dela tá ostentando o carnaval. Mas não comprou um pacote de fralda, né, Davis? Tem que pagar a pensão da garota, comprar fralda. Mamãe boca, mamãe da Pandora, tá sendo difícil, ué. Ai, vem, nós homens acha que tá dando pra mulher. Tá dando pro filho. Vai dar o quê? 150 de pensão? Só que ele vai bancar é cílios, é unha, muita coisa. Não tem como, eu... 150? Caralho. 150? Se der 50, tava bom. Não tá dando nem um real, nem um litro de leite esse bofe compra. Mas o uísque tá em dia, a maconha também. O pai do meu filho morreu, e aí? Cadê a justiça? Não veio. Agora, pra encerrar, tem que dar um recado pra elas. Que fala que a gente tá roubando o marido. Amiga, não tô roubando.
Eu só pego emprestado, devolvo pra você depois. Babado, né? Naqueles piques. É como dizia o Nelson Rodrigues, não é? Os idiotas vão tomar conta do mundo, mas não pela capacidade, mas pela quantidade. Eles são muitos. E em termos de idiota e falta de educação, o brasileiro é campeão mundial.